Rapaz, galera, eu acho que tá faltando um frango. Tá faltando um frango aqui, eu tô sentindo falta de um frango aqui meu. Soltei aqui a bicharada e eu tô sentindo falta de um frango. Eu não tenho dúvida, galera. Quando eu solto os meus frangos aqui, sempre eu boto o olho e eu sei qual tá aqui e qual não tá. Então eu tô com a dúvida que tá faltando algum frango, né? Quando eu digo que tá faltando é porque tá. Vamos ter que achar onde é que tá esse frango meu que tá perdido, né? Tamo junto e misturado, meu galo.